Game TV. Professor, estamos prontos. Prefeito, nós devemos escolher codinomes. Não podemos usar nossos nomes verdadeiros. E se a gente usasse nomes de lugares? Aqui, de Mortal Kombat. Uma ótima ideia, Samantha. Vamos usar nomes de arenas. Eu vou me chamar Deadpool. Pô, isso daí não é herói da concorrência? Deadpool? É uma arena. Eu sei. Mas vai causar confusão, você não acha? Eu quero me chamar Sea of Blood. Oh. Sea of Blood. É um nome meio grande, mas eu acho que dá pra chamar você assim. Eu também acho. Afinal de contas, é uma arena muito bonita. Bom, eu vou me chamar de Retrocade. Cenário clássico, Rafa. Mandou bem. E você aí, ô Playboy? Meu cenário vai ser o mais original da sala. Eu vou ser o Bangu. Bangu? Que porra é essa? Bangu. Que tem? É de Mortal Kombat? Porra, é quente pra caralho. Ah... Não, pera. Não, e se for frio? Se for frio, de repente eu escolho uma cidade que represente muito o frio. Vou me chamar de Curitiba. O que você acha? Vamos ver a performance agora de Samantha do Reino Unido. Já começa atacando o corpo do zumbi. Vamos lá. Olha o salto. Pulou bem. Perfeito salto. Sim. Olha aí, ela está sendo perseguida, hein? Está bem. Pegou o gancho. Epa, enganchou o filho do baraca e transformou em churrasco. Mas tem mais. Tem muito mais. Estão chegando mais. Ih, pegou no tornozelo. Pegou no tornozelo dela. Atenção, ela está tentando escapar. Está cercada. E veio do outro. Está consumindo outro. Isso, muito bem. Vai completar em 20, hein? Olha a aterrissagem. 20 segundos. Ela está batendo recorde, hein? Tá, vai sim. Passando no meio dos corpos. Essa prova dos corpos aí é sempre muito difícil, escorregadinhos. Ah, Samantha é especialista em corpos. Aterrissagem perfeita. Fala aí, Susana. Beleza? O que você quer, Xandão? Pô, você podia botar aquela sua amiga na minha fita, hein? De qual amiga você tá falando? Pô, da Priscila. Ela é mó gata. Sim, né? Sabe o que é sexo? E ela? Você é burro demais pra entender o que uma mulher quer, Xandão. Pô, nada a ver. Vou botar minha amiga na sua fita pra você fazer o mesmo que você fez com a Carol? Eu só fiz o que ela pediu, bro. Ela pediu um tapinha. Você fez o que ela pediu? E aí, gata? Tô pronto pra fazer aquele nosso amor. Eu acho que eu entendi o que você quis dizer com apimentar a relação. E eu tô pronto pra você, meu amor. Ah, então hoje eu quero que você me estimule por trás. Eita. Com força, não se preocupa. Eu aguento. Tudo bem. Tá vindo, Xandão? É, não deu certo, não. Espaguete ou lamen? Cara, eu tô destroçado! Quero montar um grupo musical. Da escola. Ih, merda. Merda. Você precisa de um pouco mais de fé, diretora. Não, eu tava falando de merda mesmo. De cachorro. Você pisou bem ali, ó. Sapatilha branca. Admilson, tinha um sonho. Você acha que nós vamos treinar esse bando de perdedores? É impossível! Com o treinamento, tudo é possível, meu caro. A esperança é a última que morre. É, a primeira é a paciência. Conheça a história desses jovens artistas que enfrentaram tudo atrás do sonho da música. Nós só temos um mês até o campeonato intercolegial de River Blood. E nós não temos um vocalista. Temos sim, Toninho. O quê? O Toninho? O capitão da escola em Fatalities? Sim, ele mesmo. Agora tu roda, tá geral! Pode parar com essa encenação, Toninho. Você não quer só se expressar com lâminas. Entre para o grupo e faça aquilo que realmente quer. Mostre para o mundo a sua voz. A minha voz! Em dezembro, acompanhe a vida de pessoas que lutaram para fazer algo a mais. Você acha que ele vai conseguir cantar com aqueles dentes? Ele não tem nem lábios.
A fonoaudióloga da escola está fazendo um trabalho maravilhoso com ele. Não é, Toninho? Porra, se esse é um trabalho bom, imagina o ruim. Eu treinei vocês para serem os melhores músicos, os melhores dançarinos. Agora, vocês precisam acreditar em Toninho. Mas ele é desafinado. Eu já ouvi cantando uma vez. E a voz dele é linda. Ele não canta do mesmo jeito que fala. Ah, uma vez eu vi isso no filme. O cara era gago, mas quando ele fechava o olho, ele conseguia falar sem gaguejar. Sim, mas é melhor ainda, porque ele não precisa fechar os olhos. Ele só precisa cantar com o coração. Meu Deus, que voz linda! Que voz fantástica! Um musical para mostrar que você nunca deve desistir dos seus sonhos. E olha lá, ela canta melhor que o Toninho, hein? É, deixa pra lá. Bleed. Olá, pessoas, tudo bem com vocês? Eu não sei se vocês repararam que o programa de hoje ele foi baseado num jogo um pouco popular chamado Mortal Kombat 11. Mas na verdade eu tô falando de uma expansão, que eu nem sei se as pessoas entenderam bem o que é o Mortal Kombat 11 Aftermath. Não pensa que é só uma expansãozinha, ah, vou botar uma fasezinha aqui, outro. Meu amigo, é uma experiência nova. Tem uma campanha cinematográfica inteira, nova, gigantesca. Por que eu tô falando isso? Porque eu tive que assistir tudo pra poder fazer esse programa hoje. E eu confesso que eu gostei muito, é muito empolgante. Assim, pra mim, eu que já acompanho muito tempo o trabalho da NetherRealm Studios, desde que eles fizeram lá o Injustice, cara, eu gosto muito das histórias que estão envolvidas. Não é só um jogo de porradaria e violência e sangue. Tem uma história e a história é bem empolgante, é gigantesca. Eu acho que só de cinemática são mais 3 horas. Mas é legal que expande o universo e assim, eles conseguiram continuar a história com um argumento muito legal, assim. Pra mim não me pareceu forçado, parece muito natural, sabe? Todo esse lance da crônica que ela mexe com o tempo. Vocês sabem que eu adoro histórias que mexem com manipulação do tempo e espaço. Adoro esse tipo de coisa. Então já me conquistou fácil. Mas se você tá nessa somente pela porradaria virtual, meu amigo, isso daqui é um prato cheio. Porque além de todos os personagens, cenários e coisas que você já tinha no Mortal Kombat 11, você tem um retorno de arenas clássicas, você tem os stage fatalities que a galera pediu, então voltou, e uma coisa que me ajudou muito pra fazer esse programa de hoje, que foi os friendships. Ah, o friendship é tão legal. Mas o que eu recomendo é vocês adquirirem o Mortal Kombat Aftermath Collection. Tudo com Mortal Kombat eles trocam C pelo K, né? Collection. Caramba. Vocês acharam que eu ia xingar, né? Não vou xingar no jabá, gente, nem fuder. Porque com isso você tem um pacote de expansão do Aftermath, mais o pacote de Combat lançado anteriormente. E aí você tem 6 personagens adicionais como DLC, Terminator, Coringa, Spawn, skins, cenários, maravilhas. Você tem o mundo nas suas mãos. Até bagulho. Pra saber mais sobre Mortal Kombat 11, você pode acessar mortalkombat.com ou seguir a minha querida Warner Interactive Entertainment nas redes sociais. Adquira agora o Mortal Kombat 11 Aftermath. E entre para esse mundo mágico e doce de violência e sangue que está disponível para todas essas plataformas. Olha que lindo! Mortal Kombat! Calma, você que chegou até aqui, mais uma vez, obrigado. Muito bom contar com a sua presença aqui. Mas o que eu vou amar mesmo é se vocês assinarem esse canal, gente. Vamos tentar chegar no 1 milhão desse canal, vamos? Me ajuda! Assina, caraca, é só apertar. Tal assinagem! Tem muita gente que assiste o canal e não assina. Por que você faz isso contigo, gaveta? Eu quero continuar oferecendo vídeos de excelência para você, meu querido público. Vídeos como esses 2 últimos que eu fiz aqui no canal, que deram uma trabalheira e eu amei o resultado. Eu quero mandar um beijo forte e eu quero... Forte é o choro do meu filho. Eu quero mandar um beijo forte e violento bem no meio da sua bunda.